Vocês são prontos pra isso? Sim, eu tô! Vocês são prontos pra isso? Sim, eu tô! Tudo bem, sim, eu tô! Sim, eu tô! É pro lado, pô! Então vem se vigia, como se hoje fosse o último dia. E de que vai pra tua correria? Só você! Não valeu de nada! Pra quem? Eles não aceitam o estrago do inferno. Isso não vale nada. Enche o celeiro com ouro, prata e dinheiro. Junta grana e capital lá no estrangeiro. Qual seu nome? Monta seu império. Dá rolê de BM0, uma, duas, três motos. E o carro da adega pra encher vários copos. Mas só com 15 e 4 jets, pedindo o engate da Cherokee, cordão de ouro em volta do pescoço. Várias viagens, vários modelos dentro da hidromassagem. Ventei muito tempo, por que roubou? Se não roubou de mim, por que? Seu tataravô roubou. E por isso mesmo ficou. Ficou nada, se for assim, cadê a justiça do Deus do céu? E comecinho pra queimar aqui de papel. Grana não muda nada, não altera pro criador. Dinheiro pra ver o mundo, mas não pode quem o criou. Se hoje fosse o último dia, e de que valeu tanta correria? Nada! Não valeu de nada! Pra que tanto dinheiro? Não adianta pôr o preço do. Eles não aceitam isso lá no inferno! Tira o pé do chão! AG-116! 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 Primeira São João, capítulo 4, verso 4. Pois o maior está em mim, e é por isso que eu posso suportar.